Jade, eu tô na entrega. Não tem antizina aqui. Nada? Que droga! Merda! Ok, volte aqui e tenha cuidado. Os pesadelos despertaram. Não deixe que eles te vejam. Ai, merda! Devem ter me ouvido. Nos conhecemos, Osman. Nós já somos amigos faz bastante tempo. Por isso é que me surpreende. Que você tenha me roubado! Será que eu já te vi em algum lugar antes? Agora eu te dou uma escolha. Simples. A mão direita ou a esquerda? Esquerda! Esquerda! A sua esquerda ou a minha esquerda? Você tem cara de ser da torre. O que é? Eu quero fazer um acordo. Um acordo? Por antizina, imagino. Tempos difíceis. E o que você oferece em troca? Seus serviços? Lealdade? Talvez eu fique com ambos. Fale com Karim. Ele é um dos nossos. Faça o que ele pedir. E talvez Ryze dê antizina para todos vocês. Entendido? Acho que eu não tenho escolha. Perspicaz. O que exatamente eu tenho que fazer? As comunicações via rádio têm falhado muito na quarentena.
Esses moduladores vão melhorar o sinal para que o Rice consiga se comunicar com outros postos em outras partes da cidade. Isso ajuda todo mundo, não só o Rice. Talvez. Mas o Imperador precisa controlar o seu império. Fica longe de mim, seu merda! Podres, goela abaixo! Valeu, parceiro. Você salvou a minha pele. Cheguei na primeira antena. Se a energia não está ligada, você terá que ligar. Deve ter um interruptor no pequeno prédio que fica na base da antena. Esse maldito zumbi infectado com tripa saindo pela boca acabou de cuspir alguma gosma tóxica em mim. É um bom motivo.
Droga, Karim! Alguém já desmontou isso aqui pra pegar material.